A gente tem, tem é, esse tempo, né? Foi quatro jogos, é, três acho como titulares, né? Uma entrando no, no decorrer da partida contra a Chapecoense. É, vem conhecendo a, o, o time, né? É, joguei com poucos. O Regis, é, o Marlon, apenas. Né? E a gente tem, como já tinha trabalhado... A parte no, é, o ano passado com com, com o Henderson né, é, facilita, né? E com a qualidade até dos jogadores que tem né, no elenco. É, é, facilita o entrosamento e tal, tudo. Vem procurando me adaptar o mais rápido também, né? Já tô bem né, da minha forma física, bem, me sentindo bem para né, é, começar a... a né, a ter mais aquele, né, voltar um Arthur da, da, da Chapecoense, que é um, né, em voltar a fazer mais gols, né, a gente sempre pensa isso, né, é, num time, lógico, como, como o Cruzeiro, né, a gente vem de, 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 de quatro resultados não bons pra gente, né, a gente não, não queria essa, essa, né, chegar aqui nessa, nessa data aqui e tá... Não tem para lamentar, mas não dá tá nem tempo de lamentar, né? Que, que no próximo a gente já está tá preparado para fazer o melhor. Né? É, mas como um time como o Cruzeiro, um time grande, a gente tem que voltar a vencer, né? E essa reação tem que partir já de segunda-feira. Então, vai ser um jogo difícil, né? É, não, não, não tive em campo no, no, nos dois jogos contra, né, que foi da, contra o CRB que foi da Copa do Brasil. Mas espero que eles, eles vão vir fechado, né? é, procurando usar esse contra-ataque. Né? A gente tem trabalhado esses dias aí né? que a gente teve até o jogo para né? procurar buscar o melhor, o melhor né? dentro de campo. É, nos jogos a gente tem tirado as coisas boas né levado por, sempre para o próximo. Né? Espero que na segunda-feira contra o CRB né? a gente possa. Né? conseguir essa, essa vitória que vai ser muito importante para a gente é, é, a bola entrar né a gente tem, tem feito o primeiro sempre né então, o primeiro tempo bom o segundo tempo mais ou menos Aí, às vezes o segundo o primeiro tempo ruim o primeiro o segundo tempo bom né a gente que a gente tem que manter uma regularidade é jogar os 90 minutos né acho que se a gente conseguir fazer isso a gente está bem próximo da vitória né é, e outra, acho que é, a gente na frente, principalmente, tem que, que ter mais tranquilidade também, né? Na hora de finalizar ali, é, a gente está criando oportunidade, né? É, nesse último jogo teve uma comigo, teve com o Moreno, teve com o Ayrton também, né? É, mas é, acho que a gente tem trabalhado, né? É, isso é importante, a gente trabalhar em cima disso, para criar sempre essas oportunidades dentro de campo, né? Tempo dando opção por Meia, que é o, é o Regis, que chega bem. Tem o Maurício também, que tá, jogou, jogou super bem, né? Que é meia de, de, de qualidade, sempre com opções. Né? Então, como a gente tem criado, a gente tem que só manter a tranquilidade né? na hora de finalizar. É, com, começar a pôr a bola para dentro do gol. Que se Deus quiser vai vir as vitórias. Com certeza. É, dois jogos em casa a gente tem, né? Mas a gente tem que ir passo a passo, né? Vamos pensar no CRB, né? Jogo a jogo, a gente tem que ir. Então, o foco total é para o CRB, né? para a gente procurar com todo respeito ao CRB. Né? Mas, é, dentro de casa, a gente vem jogando dentro de casa. É, nosso time tem muita qualidade. Né? E a gente tem que voltar a vencer. A gente tem que reagir. Né? Eu, mais rápido, já é a sétima rodada. E a gente tem que começar a subir na tabela. A gente tem que se cobrar disso. Né? Dentro de, no vestiário, a gente tem conversado pra caramba né? E espero que na segunda-feira a gente possa dar esse bom aí, a gente começar a vencer nesse campeonato.